Certo. Fala. Boas festas, bons anos. Opa, que maravilha. Boa turma para todo mundo. Eu acho que a turma está se unindo cada vez mais. Essa união tem que persistir. Certo. Uma cereja, né? Vamos comer e beber. É. Matheus, que nunca vem, tem que filmar ele. Gente, licença. Ah, Matheus, é, quinta-feira tem aula de... Quinta-feira tem o quê, Marinho? Tem mais reunião, né? Qual o mais bonito? Eita. Thank you.
Caminho, um pouco, sozinho, era
finalizando nossa audição.